O Naye pergunta como ela está e qual o nome dela, mas ela diz que está indo para a academia. Ele fala que realmente o corpo dela é incrível e que ele gostaria de falar com ela rápido, mas ela diz que ela está no telefone. Então ele fala que respeita isso e deseja um ótimo dia para ela. Ele fala que ela está muito ocupada indo para a academia e diz que tudo bem. Ele diz que agora ela está voltando e que isso nunca falha. E quando ela volta, ele pergunta e aí? E ela diz oi pra ele. Ela fala que sente muito e diz que agora ela está mais calma e fala com a pessoa que está no telefone que depois ela liga de volta. Ele pergunta se agora ela está mais calma e ela diz que sim e fala que acabou a corrida dela e que estava indo para a academia. Ele fala que ela pode continuar a corrida dela, mas ela diz que não e fala que já acabou e que gostou da energia dele. Mas ele fala que ele sente que ela voltou por causa do carro dele. E como ela não responde nada, ele fala que ela disse que estava indo para a academia. Ele pergunta por que ela parou agora e ela fala que parou para falar com ele, mas ele diz que não tem mais nada para dizer. Ela pergunta se ele quer ir malhar com ela, mas ele fala que não veio com roupa para isso. Ela pergunta o que ele queria falar com ela no começo, ele fala que ele é novo na área e que estava tentando apenas conhecê-la. Ele fala que ele ia pedir o número dela, mas que ela não deu nenhuma chance para ele. Ela diz que ela estava no telefone, mas ele fala que ela voltou ainda assim falando no telefone. Ela fala que ela desligou o telefone e ele pergunta se ela não poderia ter desligado naquele momento. Ele fala que, pra ser sincero, ele acha que ela voltou por causa do carro dele, que não foi pelos motivos certos. Mas ela diz que ela está sendo muito verdadeira e que ela é sincera. Ele pergunta o que realmente ela quer e ela fala que voltou pra saber o que ele queria dizer. Ele fala que só estava querendo conhecer pessoas novas e que achou que seria bom poder conhecê-la. Ela diz que eles podem se conhecer e pergunta se ele mora por ali e ele diz que acabou de se mudar pra lá. Ela fala que ela também mora por ali e que pode mostrar o lugar pra ele. Ela fala que ela sabe os lugares que tem boa comida e o que tem de bom pra fazer à noite. Ele pergunta por que ele deveria dar mais uma chance pra ela e pergunta se ela vale a pena. Mas ela muda de assunto e pergunta se ele é dali mesmo, mas ele diz que não e fala que ele é de Houston. Ela fala que ainda assim ele é do sul e que as pessoas do sul têm uma boa hospitalidade e ele pergunta mais uma vez se ela vale a pena. Ela pergunta por que não valeria e ele fala que ele está perguntando. E depois que ela diz que vale a pena, ele fala que vai sair do carro. Ela fala que o carro dele é muito legal e que essa é a cor favorita dela. Ele fala que não é mais a cor favorita dele. Ela pergunta por que não é mais a cor favorita dele. Ele fala que prefere laranja e que talvez mude a cor. Ela pergunta se ele vai comprar um carro novo, mas ele diz que não e fala que ainda vai ficar com esse mais algum tempo. Ele pergunta qual o nome dela e ela diz que o nome dela é Jamera. Ele pergunta se ela é solteira e ela diz que sim. Então ele pergunta quanto tempo. Ela fala que ele disse que ela não estava sendo sincera, então ela vai ser sincera. E diz que, na verdade, ela é casada, mas que ela tem um relacionamento aberto. Ele pede pra ela esperar e pergunta se então ela é casada. E em seguida pergunta o que ela quer dizer com relacionamento aberto. Ele fala que pra ele isso não está fazendo sentido e que nunca conheceu alguém casada que tenha um relacionamento aberto. E em seguida diz que isso não funciona. Ela fala que tecnicamente ela é casada, mas que se ela conhecer alguém que ela goste, ela vai sair. Ele pergunta se ela está bem ao saber que ele está fazendo a mesma coisa e ela diz que tudo bem. Ele fala que isso é diferente, ela pergunta se pra ele tudo bem, ele fala que pra ele tudo bem, afinal de contas ele é solteiro. Ele fala que isso não tem nada a ver com ele, que pra ele tudo bem. Ela pergunta se realmente ele é solteiro, ele fala que se ele não fosse solteiro, ele não estaria ali conversando com ela. Ele pergunta quais são os planos dela pra hoje, ela fala que só ia para a academia e que depois ia ficar na piscina, mas que não tem nada pra fazer. Ela pergunta se ele quer curtir uma piscina com ela, ele fala que depende e diz que ele não gosta de perder o tempo dele. Bom, e é claro que eles ainda ficam ali mais algum tempo conversando e depois ele a convida para entrar.
Ela fala que isso é muito bom e ele diz que isso é uma McLaren. E como ela dá uma curtida com a cara dele dizendo que é McLaren, ele fala que é assim que se diz, McLaren. Ela fala que a propósito ela gostou muito do tênis dele, que ela achou isso desde o começo. E como ela toca no relógio dele, ele fala que ela não precisa tocar. Ela fala que ela acha que o relógio dele vai ficar muito bem no braço dela, mas ele fala que ele não gosta de emprestar. Ela pergunta por que não e ele fala porque eles estão em Atlanta. Ela diz que ela não vai roubar e ele pergunta se ela emprestaria as joias dela. Ela fala que ele pode trancar as portas se ele acha que ela vai roubar, mas ele fala que ele não está dizendo que ela vai roubar, mas que ele só não vai emprestar. Bom, e em seguida ele pergunta em que ela trabalha e ela diz que ela é dona de casa. Ele pergunta se ela é dona de casa e ela diz que sim. Ele pergunta se então o marido dela paga as contas de casa e ela fala que é mais ou menos isso. E como ela diz que ela gosta de aproveitar a vida, ele pergunta quem banca tudo isso. E ela fala quem sabe daqui pra frente o Nair pague as contas dela. Ele fala que perguntou quem banca tudo isso e que com certeza não vai ser ele, já que ela não é a garota dele. Ele fala que eles acabaram de se conhecer não tem nem 10 minutos e ela já está sugerindo que ele pague as contas dela. Ela fala que os homens sugerem a todo momento pagarem a conta dela. Ele fala que ele já ouviu o suficiente e deseja um ótimo dia pra ela. Ela fala que pensou que eles fossem se conhecer e diz que está muito quente lá fora. Ele fala que isso não tem nada a ver com ele e fala pra ela ir pra casa. Ela fala que isso não está indo para um caminho muito bom e ele fala que ele também acha. Ele deseja um ótimo dia pra ela e ela fala que ela tem o próprio dinheiro dela. Ele fala que isso é muito bom e que ele está feliz por ela e ela fala que não precisa dele. O Nair pergunta como ela está indo e fala que ela é muito bonita. Ela pergunta o que ele pensa que está fazendo e já ele pergunta por que ela é tão rude. Ele fala que só fez um elogio e pergunta se ela não poderia pelo menos agradecer. Ela diz que não está interessada e ele fala que ela nem deu um tempo para saber o que ele tem para dizer. Ela diz que ele não faz o tipo dela, mas ele fala que não está tentando ser o namorado dela, mas que ele é novo na área e que está tentando fazer uma nova amizade. Mas ela diz que claramente ele está tentando dar em cima dela, mas ele diz que não e fala que está tentando ser amigo dela. Bom, e percebendo que essa conversa não ia chegar a lugar nenhum, ele se despede dela. E quando ele a vê voltando correndo, ele fala que isso é uma loucura. Ela pergunta se esse carro é dele e ele diz que sim e pergunta o que está acontecendo. Ela fala que gostou muito mesmo do carro dele e ele diz que também e que foi exatamente por isso que ele comprou. Ela fala que adora esse tipo de carro e pergunta se ela pode entrar. Ele pergunta se ela tem coragem de entrar em um carro de um desconhecido, mas ela fala que ele é bonito. Ele pergunta se ela o acha bonito agora e fala que não é o que pareceu. Ela diz que realmente o acha bonito e ele fala que ela mudou muito de uma hora para outra. Ele pede para que, por favor, ela não coloque a mão na porta dele, mas ela pede por favor e diz que quer entrar. E mais uma vez ele pede para ela não colocar a mão na porta dele e ela diz que não o viu muito bem no começo. Ela pede para entrar para conversar com ele, mas ele diz que não acredita no que ela está dizendo. Mas como ela insiste, ele pergunta por que ela quer entrar. Ela diz que gostaria de conhecê-lo e que ela pode compensá-lo por isso. Ele pergunta se ela vai compensá-lo por isso e ela diz que sim. Ele fala que ainda ela nem o conhece e que já quer entrar no carro dele. Ela fala que isso porque ela gostou dele, mas ele fala que ela nem sabe o nome dele. Ela fala que vai compensá-lo pelo que aconteceu no começo e ele pergunta da onde ela é. Ela diz que é de Nova Jersey e ele pergunta quanto tempo ela está em Houston e ela diz que há 3 meses. Ele fala que então ela é nova por ali e pergunta por que ela entraria em um carro de um estranho. Ela fala porque ela gostaria de conhecê-lo e pede por favor para que ele a deixe entrar. Mas ele diz que não e fala que primeiro ele vai sair. Ele pergunta qual o nome dela e ela diz que o nome dela é Naya. Ele fala que ela é de Nova Jersey e ela diz que sim. Ele pergunta por que ela está tão desesperada para entrar no carro dele e ela diz porque ela quer sair com ele. Ele fala que ela nem o conhece, mas ela diz que gostaria de conhecê-lo. Ele fala que sinceramente ele está achando tudo isso muito estranho depois de tudo que aconteceu. E fala que ele nunca conheceu uma mulher que estivesse quase implorando para entrar no carro dele. Ela pede para ele esquecer o que aconteceu e fala que ela pode compensá-lo. E ele pergunta compensá-lo como. E ela diz que vai mostrar pra ele se ele deixar ela entrar. Bom, e em seguida ele a convida para entrar, mas diz pra ela não desperdiçar o tempo dele.
Ela fala que o carro dele é muito legal por dentro e ele agradece. Ele fala que a energia dela mudou completamente de quando ela estava na calçada e fala que ela foi muito rude. Ela fala que ela mudou de ideia e também diz que ela é bipolar. Ele pergunta se ela é bipolar e pede pra ela falar sério. Ela fala que é verdade e ele pergunta se realmente ela é bipolar e ela diz que sim. Ele fala que ele sente que ela está mentindo, mas ela diz que ele pode acreditar. Ele fala que ela também gosta de encostar nele e pergunta se ela é solteira e ela diz que sim. Ele pergunta quanto tempo ela está solteira e ela diz que há 3 anos. Ele fala que isso é muito tempo e fala que isso já é um sinal ruim. Ela fala que isso é uma coisa muito boa e ele diz que ela está 3 anos sozinha e pergunta o que aconteceu. E ela fala que não estava com ninguém porque estava esperando por ele. Ele fala que ela nem o conhece e pergunta qual o tipo dela e ela fala que o tipo dela é ele. Ele pergunta se o tipo dela é o carro dele e ela fala que também. Ele fala que é melhor abrir o jogo e diz que ele tem certeza que se não fosse o carro dele ela não teria voltado. Ela diz que ela só estava fazendo o jogo duro e que ele não a conhece. Ele fala que ela é interesseira e ela pergunta se ele acha que a conhece. E ele diz que ela já pode sair. Ela diz que pra ela tanto faz e mais uma vez ele fala que ela é interesseira.